normalmente o lago varia entre, ao longo do ano, né, entre 22 e 32 graus centígrados, mais ou menos. Nós temos já monitorado ou documentado temperaturas agora de manhã de 27 graus e lá pelas 4 da tarde, que é entre 4 e 6 da tarde o pico da temperatura, nós já temos registrado 38. Então já é uma variação grande, né, de 10 graus centígrados em 12 horas, que é uma variação muito, muito brusca. Nós temos encontrado vários animais. Semana passada nós tivemos uma média de um por dia. Nós não ainda estamos associando com mudança da temperatura da água, temperatura excessiva, mas a exacerbação da proximidade entre as populações humanas, principalmente pescadores, e os animais, porque o ambiente todo está muito restrito, né? O canal tem 2 metros de profundidade, talvez 100 metros de largura no máximo, e todos os animais estão concentrados nessa área, e é por esse mesmo canal que passam todas as embarcações que estão acessando o Tefé, né? Desde uma rabeta até uma balsa, pesada, né? E grande.